Olá a todas e todos, eu sou Josiela de Oliveira, graduando em Artes Visuais, licenciatura na Universidade Federal de Sergipe e pesquisadora aprendiz. Né? O artigo científico que trago para vocês, intitulado De Cinema e Arquitetura, uma análise de Elysium de Neil Blomkamp, é o resultado de uma pesquisa realizada de 2020 a 2021. Né? O artigo ele está dividido entre um referencial teórico a respeito do cinema, arquitetura e arquitetura fílmica e análise fílmica de Elysium. Né? O objetivo não é trazer uma nova teoria ou um novo método de análise, e sim trazer um pouco dessa relação entre cinema e arquitetura fílmica, como ela é utilizada, como faz, né, dentro desse filme. Bom, antes de se falar em uma análise da arquitetura fílmica de um filme, é importante se ter noção, se ter uma base teórica a respeito da história da arquitetura do cinema e o que é arquitetura fílmica, né? Em termos de definições, a arquitetura pode ser definida como a ciência e a arte de construir, de organizar o espaço com determinada função, com a intenção plástica, né? Ela surge desde que o homem começou a cultivar, né, com a agricultura, se fez necessário um local para armazenamento. E ela foi se desenvolvendo junto com a humanidade, né, e foi dividida em estilos, com características específicas, né, para ser melhor compreendida, como, por exemplo, o estilo romântico, grego, romano, gótico e etc. O cinema, há um consenso de que o cinema surgiu efetivamente em 1895, como curta-metragem exibida pelos irmãos Lumière, né? E para alguns, ela foi considerada como o resultado de invenções tecnológicas, né, de pesquisas na área, e para outros como um produto sociocultural. Né? Ela surge no contexto de Revolução Industrial, né? E ela pode ser definida como a tecnologia e a arte de fixar e reproduzir imagens com sensação de movimento, né? A arquitetura fílmica, ela é toda a construção utilizada como legitimador do espaço fílmico, né? Da narrativa do filme. Ela pode ser encarada basicamente de duas maneiras, como um plano de fundo, inclusive, em alguns filmes ela foi utilizada dessa maneira, ou como agente fílmico ativo, que é como nós vamos analisá-la aqui. Bom, apesar do cinema e da arquitetura estar presente desde o início do cinema, essa relação vem sendo estudada com mais intensidade nas últimas décadas, né, nos últimos 40 anos. Então, o material existente a respeito desse assunto ainda é limitado, né? A arquitetura fílmica, ela tem três principais funções, que é a função técnica, que ela é utilizada basicamente como um espaço de utilização, de produção do filme. A função crítica, né, que ela tece junto com a narrativa, uma crítica que pode ser social ou política, e a função, né, criativa, que ela vai servir como ali um palco de experimentação, né? Ela vai introduzir novas formas de utilização. Em Elysium, a arquitetura utilizada é a moderna e a pós-modernista, né? É um filme lançado em 2013, de ficção científica. Ela traz uma visão pessimista do futuro, né? Inclusive, a arquitetura modernista já traz essa sensação de que algo não está certo. E ele traz um caráter documental e a utilização de CGI. Além da utilização da arquitetura, é possível notar que o filme traz uma série de críticas sociais e políticas, né? Inclusive que pode, inclusive muito pertinente ao nosso contexto atual, né? Bom, inicialmente nós identificamos seis principais sequências, né? A sequência 1, que é referente a planos de um traveling aéreo, para apresentar a Terra ao espectador. A sequência 2, que se referem a planos, a lembrança do protagonista da sua infância. A sequência 3, que são planos referentes ao padrão de vida de Elysium. A sequência 4, referente ao percurso do trabalhador ao seu local de trabalho, do protagonista, desculpe. A sequência 5,
referente ao protagonista em seu local de trabalho. E a sequência 6, que são planos referentes a Elysium, né? Um satélite criado para habitação. Bom, o filme, em todas essas sequências identificadas, é possível notar esse reforço na divisão de classes existente no filme Elysium, né? Onde as pessoas pobres moram na Terra e as pessoas ricas moram em Elysium, né? Na Terra, a arquitetura utilizada como agente fílmico é a arquitetura moderna, né? Que ela surge ali no século XX. Ela traz essa rejeição a estilos históricos, né? Ela é padronizada. As casas e os prédios, elas são geométricos, sem ornamentação. Traz essa questão da padronização por conta da necessidade de reconstruir cidades no pós-guerra, né? E tem essa falta de relação com o ambiente, falta de identidade, que é justamente uma das críticas feita pela pós-modernidade à modernidade, né? E a arquitetura moderna no filme é utilizada de forma a enfatizar essa crítica, né? Ela é mostrada em decadência, né? Vários edifícios, várias casas estão destruídas, né? Em tons de cinza. Então, traz esse aspecto caótico já de algo que deu errado. Em oposição, em Elysium, por exemplo, que é um satélite, o padrão de vida é totalmente outro. Além de ser melhor, a arquitetura pós-modernista, ela é utilizada justamente como oposição tanto a arquitetura pós-moderna como o padrão de vida das pessoas da Terra, né? A arquitetura pós-moderna pode ser identificada ali na segunda metade do século XX, né? Ela surge como crítica e oposição à arquitetura moderna, né? Ela traz mais comunicação, ela traz mais suavidade, diferença de formas, são formas utilizadas, são diferentes, estruturas diferentes, possibilidade de novos materiais, inclusive a arquitetura pós-moderna traz características de estilos anteriores, históricos, como por exemplo a clássica. Na sequência 6, em Elysium, é possível em um plano notar um edifício que ele traz essa estrutura diferente, né, com formas diferentes, e a utilização das ordens clássicas das colunas, né, tem essa característica. Então, em Elysium, a arquitetura fílmica, ela age como agente legitimador do espaço fílmico, ela traz essa questão da crítica, né? É utilizada a escolha da arquitetura moderna para se referir a algo caótico, à destruição, e a arquitetura pós-moderna como algo que pode ser interpretado como uma solução, algo melhor. É interessante, né? Porque é algo que de fato existe, de fato acontece, e no filme traz esse caráter e ela cumpre todas as três funções, né? A função técnica, que ela age como o palco da ação do filme, a função crítica, que ela traz essa crítica à modernidade, né? Traz essa crítica ao estilo moderno, né? Ela traz essa solução que seria a arquitetura pós-moderna, né? E a função criativa, né? Em que o ator ali mescla um pouco da ficção científica com caráter documental e a utilização do CGI, né? Não vou poder mais explanar o assunto pela questão do tempo, mas que se sentiu interessado ou ficou alguma dúvida, convido a vocês a ler o artigo completo, né? E caso necessitem, podem entrar em contato. Foi um prazer estar aqui com vocês e até a próxima.